12 pessoas são presas por fraudes no DPVAT e no rodízio de funerárias em Curitiba. Motoristas do Uber estão sendo ameaçados por taxistas. A Receita Federal faz operação contra empresários que sonegam impostos. Trabalhadores da Urbs entram em greve por atraso no pagamento de salário. Suspeito de assalto morre atingido por tiro de policial à paisana no bairro Papel. No Dia Nacional do Combate à Hipertensão, os hábitos saudáveis para fugir das doenças. E ainda, casa para atendimento humanizado à mulher vítima de violência vai ser inaugurada. Essas e outras notícias você vê a partir de agora na segunda edição do Band Cidade. Uma boa noite para você. Motoristas do Uber estão sendo ameaçados por taxistas. Esse serviço está funcionando em Curitiba desde o dia 18 do mês passado, mas motoristas e passageiros passam por situações constrangedoras e algumas vezes até com violência. Este estudante de 21 anos utiliza o Uber como uma renda extra para a família. Hoje ele faz parte de um grupo de mensagens com mais de uma centena de motoristas que realizam esse serviço na capital. Eu estou dentro de um veículo hoje que faz o serviço de Uber aqui na cidade de Curitiba. Eu estou ao lado de um motorista que prefere não ser identificado, exatamente pelas constantes ameaças que vem sofrendo diante de taxistas cadastrados pela Urbs, a Prefeitura Municipal de Curitiba. Para vocês, como estão sendo feitas essas ameaças? É uma situação bem constrangedora, não só para os motoristas, como também para os passageiros, que muitas vezes sofrem ameaças também, não são só os motoristas, e a polícia é acionada, chega no local e não faz nada. Só libera o motorista do Uber e também libera os taxistas, que estão agindo muito violentamente. Funcionando desde o dia 18 do mês passado em Curitiba, os carros parceiros do Uber não têm circulado com tranquilidade. Além de ser considerado irregular pela prefeitura, sujeito à multa de R$ 85,00 e aguardando sanção do prefeito para a nova multa de R$ 1.700,00, já aprovada pela Câmara Municipal, os motoristas e passageiros do aplicativo de transporte têm passado por situações constrangedoras e até mesmo violentas. Esse final de semana tivemos um caso onde um carro do motorista do Uber foi totalmente amassado e riscado por um bando de taxistas. E isso está sendo bem constrangedor mesmo. Até agora foram 295 viagens feitas por este motorista aqui do Uber. 270 viagens foram avaliadas, sendo que destas, 247 tiveram pelo menos como resposta cinco estrelas. Quer dizer, foi um padrão pelo menos de transporte. Sim, sim. E também aqui tem como ver comentários. Ó, ótimo atendimento com direito a balas e água, um mito, 10/10 recomendo, extremamente educado, dirige com segurança, atendimento impecável. Segundo relatos de motoristas, casos de ameaças e obstrução aos veículos acontecem diariamente, principalmente no final de semana. Estas fotos feitas pelos próprios motoristas do Uber mostram o momento em que taxistas tentam impedir a chegada de um desses carros até o bairro Batel. Eles afirmam que a média é de 3 a 5 casos de ameaças nas noites de sexta e sábado e normalmente em locais com grande concentração de bares e casas noturnas. E isso aqui em Curitiba, eu acredito que deve ter um basta, que não podemos deixar a chegar em situações mais banais. Vamos entender o caso. Uber funciona como uma multinacional, está já em vários países, em grande parte, inclusive, já está criando raízes, está funcionando para valer. Aqui é novidade. Aí entra o lado social, a questão dos motoristas de táxi, que enfrentam uma crise muito difícil, muito trabalho, pouco retorno, e agora tem a competição deste novo serviço, serviço que é bem mais barato, pelo menos na média do que a nossa reportagem apurou, metade do preço. Viagens mais longas até o aeroporto pode dar até 4 vezes menos. Por quê? Porque o taxista tem que pagar muito imposto, muita taxa, está tudo regulamentado e, como tudo no Brasil, fica muito mais caro porque o governo quer levar uma parte do dinheiro de todo mundo. O Uber não tem isso. Então, acaba sendo uma concorrência que é muito vantajosa para o Uber. Hoje, o taxista está desesperado, mas vendo pelo lado do taxista, a situação é muito complicada, porque no resto do mundo esse modelo está pegando e outros aplicativos estão surgindo nesta mesma linha.
12 pessoas foram presas hoje por envolvimento em golpes no seguro DPVAT e também no rodízio de funerárias em Curitiba. Entre os presos estão 3 motoristas do ML e também um médico que trabalha na região metropolitana. A investigação começou em julho do ano passado, quando a direção da Polícia Científica percebeu algumas irregularidades no IML. 3 motoristas do Instituto em Curitiba e um de Ponta Grossa recebiam R$ 700 para avisar funerárias da região metropolitana quando havia uma morte natural. A quadrilha entrava em contato com os familiares e o corpo era levado para a UPA do Alto Maracanã, em Colombo. Lá, um médico fazia o atestado de óbito. Esses indivíduos hoje, que foram presos hoje, responderão imediatamente a processo administrativo disciplinar. Caso confirmadas as acusações, serão demitidos, vão provavelmente ser condenados criminalmente e também condenados a ressarcir os prejuízos ao erário público. A desconfiança vem principalmente com relação a mudanças de comportamento interno, preenchimento de documentos de forma errada, movimento de viaturas de forma descoordenada, né? E o próprio dia a dia do trabalho, com o comportamento e a respeito do relacionamento com os diretores e os chefes administrativos da instituição. O outro golpe era aplicado no caso de acidente de trânsito. Os estelionatários convenciam a família da vítima a assinar procurações para dar entrada no seguro DPVAT, usando, é claro, documentos falsos, como o boletim de ocorrência. Segundo a polícia, pelo menos 3 filhos tentaram fraudar até a morte dos próprios pais. Um deles comandava a quadrilha. Nós precisamos agora tentar identificar a quantidade de dinheiro indevido recebido por essas pessoas, quais os crimes ficaram na esfera da tentativa e quais os crimes foram devidamente consumados. E para isso vamos acionar a seguradora responsável, visando coletar maiores informações. Além de armas e quase R$ 5.000 apreendidos, 12 pessoas foram presas e 3 foram conduzidas para prestar depoimento. O médico da UPA, um advogado e um agente bancário. Um agente funerário está foragido. 60 policiais participaram da operação em Curitiba e nas funerárias da região metropolitana. O próximo passo é saber quantas pessoas foram vítimas do golpe e quanto isso significou de prejuízo ao DPVAT, que pode liberar até R$ 13.500. Tudo era feito por intermédio de propina. Os funcionários públicos que recebem R$ 50, R$ 500 ou R$ 5.000, eles vão responder por corrupção passiva da mesma forma. Quanto dinheiro foi apreendido hoje? Hoje foi apreendido R$ 4.800, que acreditamos que era utilizado para o pagamento dos motoristas do ML. Então, assim, eles identificam a morte, ligam para a família, cooptam a família e recebem o dinheiro do seguro e pagam uma pequena parte desse dinheiro do seguro para a família e o restante fica com eles. E aí tinha uma classe das viaturas também? Então, aí quando ele vai fazer recorrer a coleta do indivíduo no local de crime, eles atrasam as viaturas e aí chega no momento em dizer que não há necessidade de passar pelo Instituto Médico Legal, uma vez que a morte é natural, e aí a gente acaba recebendo a informação oficial que não há necessidade da necrópsia. Quadrilha desarticulada, bom trabalho da Polícia Civil e da Secretaria de Segurança. É isso que as pessoas esperam. Os trabalhadores da URBS decidiram hoje entrar em greve. Eles alegam que deveriam ter recebido o salário ontem, mas que o pagamento ainda não caiu. Parecia a operação de fiscalização na cidade, só que não. São trabalhadores da URBS mesmo, que começaram o dia reunidos na rodoviária, só que para protestar. Eles dizem ter recebido o salário de abril pela metade e que o auxílio refeição simplesmente não caiu. O acordo coletivo prevê que o pagamento seja realizado no dia 25 de cada mês. E ontem o salário não estava disponível e ao final da tarde a empresa comunicou que estava pagando apenas 50% do salário e que o Vale Alimentação estaria disponível hoje. Mas até o momento o Vale Alimentação ainda também não está disponível e o pessoal só com 50% do salário no banco. Pelas contas do sindicato, são mais ou menos 1.500 funcionários que foram afetados por esse pagamento parcial e também pelo atraso. Com isso, o resultado é que de manhã nenhum desses serviços funcionou aqui na cidade. Na reunião entre a diretoria do sindicato e a da URBS, que aconteceu durante a Assembleia, não houve acordo. A proposta do sindicato que será votada na Assembleia é paralisar as atividades até que a empresa efetue o pagamento dos salários e do Vale Alimentação.
A URBS informou que vai pedir na Justiça que os trabalhadores avisem com 72 horas de antecedência sobre a greve. A URBS também diz que vai pedir o percentual mínimo de 80% dos trabalhadores nas ruas e que pode fazer o pagamento até o quinto dia útil, o pagamento da metade do salário. É uma situação de fragilidade para a Prefeitura, porque nós estamos num período eleitoral. Geralmente, não que as reivindicações não sejam justas, mas geralmente é nesse período que fica melhor para os sindicatos, para os trabalhadores, apresentarem as suas reivindicações. Isso é só o começo. Vai acontecer muito daqui para frente, categorias grandes, como os professores, todo mundo tentando acertar antes da eleição a sua situação, porque é um momento que o prefeito geralmente não tem como dizer não, fica praticamente na parede. Em Maringá, a partir de agora, os idosos vão ter que apresentar documento de identidade para conseguir entrar nos ônibus do transporte coletivo. Esta medida está sendo tomada depois da descoberta que muitos passageiros estavam fraudando o sistema usando indevidamente os cartões. A medida foi tomada pela Secretaria de Trânsito da cidade após a empresa que tem a concessão do transporte coletivo denunciar o uso por terceiros do cartão gratuito para idosos e deficientes. De acordo com a empresa, o sistema que controla a entrada dos passageiros nos ônibus apontou o uso constante dos cartões gratuitos. Mas na prática, os idosos e os portadores de necessidades especiais não estavam sendo vistos tão frequentemente nos coletivos, o que levantou a suspeita. Com a mudança, as autoridades pretendem acabar com o uso irregular do cartão, que é configurado como um crime e tipificado como falsidade ideológica. É fraude, é crime, constatamos isso daí em algumas abordagens que fizemos por amostragem e encaminhamos para o Ministério Público para tomar as devidas providências com relação a esse procedimento dessas pessoas que fizeram, porque nós temos o controle, o horário que a pessoa entra, o horário que ela sai, em que linha que ela pegou, que ônibus, em parceria com a empresa, nós temos o domínio sobre isso. Então, está constatado. A medida passa a valer a partir do dia 1º de maio. E para não ter confusão, a empresa está alertando os passageiros que realmente têm direito à passagem gratuita. Para evitar as fraudes que estão acontecendo, de jovens usando, aí o senhor vai estar apresentando ele na ruleta, ele vai estar pré-bloqueado, aí o motorista vai estar desbloqueando a partir do momento que o senhor está identificando que é seu mesmo cartão, tá bom? Os idosos precisam realmente ficar atentos a essas mudanças, porque agora não basta ter aquele cartãozinho vermelho, não. Eles têm que mostrar aqui para o motorista o documento de identidade também, porque a passagem só vai ser liberada pelo motorista. Não adianta só tentar passar com o cartão aqui, porque a catraca vai apresentar esse sinal e a passagem não vai ser liberada. E para evitar esse problema, muitos idosos já estão separando o documento para deixar juntinho do cartão e estão apoiando a mudança. Mas para nossa surpresa, alguns revelaram saber há muito tempo o que as autoridades descobriram só agora. Ainda estão fazendo ainda. Já vi muitas vezes passar com o passe do vovô e devolve o passe para o vovô pela janela. Pessoas novas. Pessoas novas. E aí vem o problema, os outros pagam por estes que se aproveitam. Está chegando o fim do prazo para declarar o imposto de renda. E o contribuinte tem até a próxima sexta-feira para repassar a documentação à Receita Federal. Das 240 mil declarações esperadas em Londrina e região, apenas 138 mil haviam sido entregues, o que representa pouco mais de 57%. E mesmo faltando 4 dias para o prazo terminar, o número não chega a assustar, já que no estado e no país, a média é a mesma. Nesse momento, mais de 40% ainda dos contribuintes do Brasil, somando aí 12 milhões de pessoas, que têm para entregar a declaração de agora até sexta-feira. Em 2015, as multas por fraude e sonegação em todo o país chegaram a 4,8 bilhões de reais. Agora, em 2016, a Receita Federal estima que este valor ultrapasse os 6 bilhões. Aqui no Paraná, as autuações mais frequentes ocorrem por omissão de rendimento e lançamento indevido de despesas médicas. Se o contribuinte e seus dependentes têm durante um ano uma despesa muito alta com despesa médica, fez um tratamento médico de valor alto proporcionalmente aos seus rendimentos tributados, ele vai incidir em malha.
E isso não é nenhum problema, desde que ele tenha exatamente todos os comprovantes das despesas dedutíveis, originais. Para evitar esses erros, o Jaime dá duas dicas importantes. Ou ele ser possuidor de um certificado digital, ou então ele fornecer ao contador que vai elaborar a declaração dele uma procuração eletrônica. De posse dessa procuração eletrônica, o contador consegue acessar a base de dados da Receita Federal e puxar lá todas as empresas que fizeram pagamento para ele enquanto pessoa física. Vale lembrar que qualquer contribuinte que opte pela declaração completa pode destinar até 3% do imposto devido ao Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, gerido pelo município e que no ano passado recebeu R$ 540 mil. Reais. Auditores da Receita do Estado fizeram hoje a Operação Nota Paraná contra a sonegação de impostos. O objetivo é visitar empresas que não registram os documentos na Secretaria da Fazenda ou que se recusam a fornecer a nota fiscal com o CPF dos clientes. A senhora perde o CPF da nota fiscal? Às vezes. Por que somente às vezes? Dependendo da compra, eu não peço. Acima de R$ 100 até eu peço, mas abaixo eu não peço, não. Não se preocupa? Não. Este ainda é o sentimento de muitos paranaenses quando o assunto é o número do CPF na nota fiscal. Diante disso, outro problema que foi verificado por conta da coordenação do programa é que em muitos estabelecimentos, denúncias apontaram alguma dificuldade do comerciante em inserir o CPF do cliente. Por causa disso, foram visitadas empresas que não registraram documentos fiscais na Secretaria da Fazenda e que se recusaram a colocar o CPF de clientes nos documentos de venda. O cliente que entra no estabelecimento comercial e entende que não foi conseguido emitir um documento fiscal com o CPF dele, ele entra no portal notaparaná.pr.gov.br. Lá nesse portal existe uma opção de reclamações e denúncias, onde ele vai fazer a sua reclamação ou a sua denúncia. Ao fazer essa denúncia, ela vai para os nossos bancos de dados e, posteriormente, a gente faz uma atividade de fiscalização com base das denúncias que foram realizadas. Aqui no Mercado Municipal em Curitiba foram 8 denúncias e a fiscalização no programa Nota Paraná acontece ao longo desta semana. São em torno de 270 fiscais com cerca de 1.500 empresas. A partir de agora, o estabelecimento que não colocar o CPF exigido pelo cliente pode pagar por cada cupom fiscal em torno de R$ 1.000. Seu Francisco foi um dos comerciantes denunciados. De repente, talvez seja alguma falha, alguma, né? Estamos ainda, tipo assim, engatinhando, né? Perguntado para todos os clientes se quer ou não a opção do CPF na nota. As equipes também vão dar orientações sobre o registro eletrônico dos dados da base da Secretaria da Fazenda e sobre a regularização de algumas pendências. Essa é a última ação fiscal de grande porte que nós estamos fazendo no sentido de diálogo, de conversa com o contribuinte, de conscientização mesmo, de mostrar para esse contribuinte que é importante ele pedir sempre para o seu cliente, se ele quer o CPF na nota, né? Nas próximas ações que vão acontecer no futuro, com o acúmulo de novas denúncias e novas reclamações, vão ser lavrados autos de infração. Esta é a segunda operação desde que o Nota Paraná foi criado há 8 meses. O objetivo agora é tentar mudar ainda a ideia de alguns paranaenses sobre o programa. O senhor costuma pedir o CPF da nota fiscal? Não costumo. Por quê? Porque não dá vontade. Não me interessa, Zé. Você vai ver, depois do intervalo, uma reportagem sobre o Dia Nacional de Prevenção e Combate à Hipertensão. Hoje é o Dia Nacional de Prevenção e Combate à Hipertensão, uma doença silenciosa, mas que pode ser evitada com a mudança no estilo de vida. Há um ano, seu Luiz estava em uma consulta de rotina quando o médico desconfiou e os exames confirmaram que ele é hipertenso. Eu não tinha sintoma nenhum. Esse é que a gente gosta de chamar a atenção, aquela que engana a gente, né? Essa é muito perigosa. De lá para cá, seu Luiz mudou vários hábitos. Além de praticar exercícios físicos, ele consome menos sal e menos gordura. O almoço na churrascaria não é mais tão frequente. Tive que limitar a ingesta de sal, né, que é muito prejudicial. Também diminuir frituras, né, que também não é aconselhável para uma boa alimentação.
Segundo a Organização Mundial de Saúde, a hipertensão é responsável pela morte de quase 9 milhões e meio de pessoas por ano no mundo. Aqui, um em cada quatro brasileiros tem a doença, mas a maioria não sabe, de acordo com a Sociedade Brasileira de Hipertensão. O elevado nível de pressão sanguínea nas artérias faz com que o coração se esforce mais que o normal. É por isso que a doença é responsável por 80% dos derrames, 40% dos infartos e 25% dos casos de insuficiência renal. Quando a gente descobre tudo no começo, fica muito mais fácil da gente conseguir tratar e evitar as complicações. Quando a gente já descobre o problema com as complicações, aí a coisa já é muito mais complicada, né? A gente já pode ter algum tipo de sequela, já pode ser muito mais grave do que se tivesse cuidado antes. A hipertensão não tem cura, mas pode ser tratada em 95% dos casos. A mudança na alimentação e a prática de exercícios ajudam muito. O remédio ele não faz milagre, né? A pessoa precisa também colaborar com as modificações no estilo de vida. Então, precisa ter uma alimentação saudável, precisa fazer atividade física, precisa ter um estilo de vida saudável. A gente tem condição de ter uma boa vida, né? Uma vida saudável, se tomar certos cuidados, que na verdade não são muito, não é muito difícil isso, né? Amanhã, quarta-feira, o dia segue com baixas temperaturas. Vamos ver a previsão do CIMEPAR. Em Curitiba, a mínima deve ser de apenas 6 graus e a máxima não passa dos 16. Não deve chover. No litoral, tem possibilidade de chuva no começo da manhã. A temperatura deve variar entre 15 e 20 graus. Nos Campos Gerais, dia também frio, mínima de 6 e máxima de 16. E na região norte, a quarta-feira começa com 9 e a máxima chega a 18. O dia segue parcialmente encoberto. Com a crise na economia, quem pode segura os gastos. Uma pesquisa da Confederação Nacional do Comércio está mostrando isso. E no Paraná, a intenção de consumo é a menor desde 2010. Comprar somente o necessário? Na atual situação, sim. No momento, sim. Não é hora de gastar, de se antecipar e querer se arriscar. Eu acho que está meio complicado. Esse é o sentimento de quem está preocupado com a crise econômica ou com o atual momento financeiro que o país atravessa. A pesquisa de intenção de consumo das famílias divulgadas pela Federação do Comércio mostra que a taxa de juros está muito alta e as pessoas estão inseguras quanto ao emprego. Esses bens são os mais afetados. Quem está empregado já não sabe se amanhã continua empregado. Então, assim, hoje a maioria não acha que vai ter uma melhora de salário ou uma melhora de cargo. Isso afeta diretamente o consumo, porque as pessoas não sabem mais se podem se endividar, se podem fazer um parcelamento, porque não sabe se o emprego vai continuar, né, no mês seguinte, no dia seguinte. A divisão econômica estima que em 2016 o volume de vendas do varejo deverá apresentar a retração de 4,5% no conceito restrito e de 8,8% no varejo ampliado, que inclui os setores de automóveis e materiais de construção. É, e não vai ser de um dia para o outro, e segundo especialistas, esta mudança vai demorar a refletir no bolso do consumidor. Precisa também recuperar o emprego, né? Tem muitas pessoas que foram desligadas dos seus trabalhos, seus empregos, e o emprego precisa voltar. A gente precisa voltar a empregar as pessoas no comércio, tanto na indústria, nos serviços também. O jeito mesmo é... Gasta o necessário, só. A economia do país é parecida com a história de um banco. Banco é confiança. O nome do banco ficou estremecido a uma desconfiança, as pessoas tiram o dinheiro. A economia é muito parecida com essa situação. O que está acontecendo? Nós só temos números negativos. As pessoas esperam o desfecho da crise, que até aqui não vem. Há acenos de mudança, mas até aqui não há ainda essa certeza. O que acontece então? As pessoas seguram, não fazem investimentos, as empresas, está todo mundo na expectativa, esperando para ver o que vai acontecer. E aí nós continuamos só com más notícias. 40% de um ano para outro foi o aumento do desemprego no Brasil, para aí você ter uma ideia de como é que o quadro vai ficando. Depois do intervalo você vai ver os últimos preparativos para a inauguração do espaço que vai dar atendimento especializado à mulher que é vítima de violência. A Secretaria Estadual de Saúde divulgou hoje à tarde mais um boletim da dengue, zika e chikungunya.
Este boletim mostra mais 3 municípios com epidemia de dengue: Ivatuba, Mandaguaçu e Maringá. Agora, no estado, são 38.470 casos, 4.420 a mais do que na semana passada. Os casos de chikungunya passaram de 50 para 56. Os casos de zika passaram para 263, com mais 94 casos importados, pessoas contaminadas durante período de viagem. Destes, 25 são em gestantes. Os números de zika colocam pela primeira vez 2 municípios do estado em alerta: Colorado, na região norte, e Nova Prata do Iguaçu, no sudoeste do estado. E agora a jornalista Andresa Rossini traz os destaques de hoje do Paraná Portal. Entre os destaques do Paraná Portal desta terça-feira, você confere que o piso salarial do Paraná deve aumentar cerca de 11% a partir do próximo domingo, dia 1º de maio. O projeto está em votação na Assembleia Legislativa do Paraná. E na coluna Sintonia Fina do jornalista Pedro Ribeiro, você vê que o ex-presidente Lula afirmou que Tiradentes morreu crucificado. Todos os detalhes, as notícias do dia, vídeos e imagens curiosas em paranaportal.com.br. No próximo mês, Curitiba vai ganhar a Casa da Mulher Brasileira. É um local voltado ao atendimento humanizado para as mulheres que são vítimas da violência. A obra está quase pronta e deve ser entregue em maio. A Casa da Mulher Brasileira fica na Avenida Paraná, bem pertinho do Terminal do Cabral. O espaço vai integrar todos os serviços voltados ao atendimento humanizado das mulheres em situação de violência. Hoje nós temos na cidade de Curitiba uma rede de serviços que compõe Ministério Público, Defensoria Pública, Delegacia da Mulher, os atendimentos que são feitos pelas unidades básicas de saúde, enfim, uma rede de serviços que encontra-se em vários endereços na cidade de Curitiba, o que dificulta muitas vezes a mulher buscar o atendimento e o acolhimento, sobretudo num caso de emergência. A Casa da Mulher Brasileira, ela vai integrar todos esses serviços, fazendo com que se estabeleça na cidade de Curitiba uma única porta de entrada para essa vítima de violência. A gente sabe que a gente vai trabalhar com crianças sofridas, feridas, algumas vezes violadas, e é um trabalho assim difícil, assim, mas muito gratificante. Esta semana, quase 120 profissionais que vão trabalhar no local estão participando de um treinamento. A ideia é unificar os procedimentos, agilizar o atendimento e, principalmente, fazer com que a mulher se sinta segura para denunciar os casos de violência. Nós temos certeza absoluta que vai minimizar e vai diminuir sobremaneira essa questão das reincidências. Portanto, a partir do momento em que ela acionar os serviços da casa, ela vai estar sendo acolhida por nós, vai estar sendo protegida, a casa vai ter um alojamento de passagem. O fato dela funcionar 24 horas ininterrupta, isso de fato vai garantir de forma integral a segurança da vida dela e das suas familiares também, né? Nosso site para você ver os programas gravados, bandtvcuritiba.com.br. Boa noite para você e fique agora com o Jornal da Band.